salão. Quero ver você dançar, inventar, saculejar, pra essa história finalmente começar. Pra essa história finalmente começar. Havia dias que dois estrangeiros caminhavam por longas estradas. Desciam e subiam morros, andavam por vales, levando apenas uns pequenos suprimentos de água e comida. Não via a hora de chegar no lugar onde pudesse descansar. Era o final da tarde do 9º dia, quando eles chegaram a uma vila encravada no coração de uma colina. Foram recebidos ali pelo chefe com muita amabilidade e convidou-os para ali ficarem, se hospedarem. E disse para eles: fico muito feliz em recebê-los aqui, mas espero sinceramente que nenhum dos dois ronque. Eles se entreolharam e acharam aquilo muito estranho. E o chefe logo completou: é porque aqui no nosso vilarejo nós temos um costume passado pelos nossos antepassados que quando um visitante ronca, ele tem que ser assassinado durante o sono. Mas aqueles dois homens estavam tão cansados que imaginaram que aquele costume não ia fazer diferença para o descanso deles. E depois de um banho restaurador, uma farta refeição, eles foram conduzidos à casa de hóspedes e colocados para dormir no mesmo quarto. Mas mal deitaram nas camas e um deles começou a escutar que o outro roncava. Logo tomou providência, chamou o colega, tentou acordá-lo, mas aquele homem dormia feito uma pedra. E muito rápido ele ouviu também um barulho de metal vindo dos fundos e não teve dúvidas, eram os aldeões amolando as suas facas para fazer cumprir aquele costume. Ele entrou em desespero sem saber o que fazer, mas logo apurou os seus ouvidos e começou a cantar no mesmo ritmo em que o colega roncava. Ho, ho, ho! Nós viemos pelo caminho. Ho, ho, ho! Nós chegamos nessa cidade. Ho, ho, ho! Nós fomos bem recebidos. Ho, ho, ho! Ó quanta felicidade! E logo ele ouviu também que aquele amolar de facas cessou. E aqueles homens largaram suas ferramentas e começaram a cantar junto com aquele estrangeiro. E ele foi cantando e os outros começaram a cantar. Toda a aldeia começou a se movimentar, começou-se a ouvir o ruído dos tambores e foi uma noite de festa. E aquele homem passou a noite inteira cantando sempre mais alto do que o colega roncava. Quando chegou na manhã seguinte, que eles foram se despedir, o chefe da aldeia agradeceu a eles com toda a alegria por ter proporcionado aquela noite festiva para aquele lugar tão longínquo. E disse que queria, em gratidão, dar um dinheiro para eles. E deu na mão deles uma sacola, uma quantidade razoável de dinheiro. E eles se despediram e seguiram o seu caminho. Foi na estrada que aquele que cantou contou para o outro o que realmente tinha acontecido. E foi na estrada que aquele que roncou achou que o dinheiro tinha que ficar com ele, porque se ele não tivesse roncado, o outro não teria cantado. E é nessa mesma estrada que os dois estão até hoje, tentando decidir com quem deve ficar o dinheiro, ou quem pode ficar com a maior parte do dinheiro, já que em nenhum momento, nenhum dos dois consideraram a possibilidade de dividir o dinheiro à metade para cada um. E colorinho colorado, este conto foi contado.